Alô, Nação Azul 5 Estrela! Agora você vai saber de tudo o que está acontecendo no Cruzeiro. Mas antes eu quero pedir a vocês, né, que se inscrevam no canal para que assim eu possa continuar com o meu trabalho aqui. É muito importante para o Cruzeirense. Esse canal é totalmente seu. É um canal que nós fizemos, o Tempo da Bola Esportes, justamente para debatermos os assuntos mais pertinentes do Cruzeiro, investigar coisa mal feita no Cruzeiro, começar a colocar à tona essa coisa toda. Vamos estar juntos aí, torcedor. Pode ter certeza. Venha comigo que vocês vão ver as notícias importantes do Cruzeiro, né? Que o que interessa aqui é o Cruzeiro. Por isso, vamos levar a melhor notícia para vocês. Olha, não se esquecendo, porque vamos sortear uma camisa linda do Cruzeiro. Basta você deixar o número do seu telefone com o DDD neste vídeo, tá certo? Eu conto com vocês. Pois é, o Cruzeiro se apresentou ontem, tem treino hoje, né? Ontem fez um trabalho regenerativo, como sempre, de prática. Os jogadores que não jogaram. Os jogadores, hoje o Felipão já faz um treino recreativo na Toca da Raposa para aprontar o time que vai jogar contra o Náutico às 4 horas da tarde de domingo, né? O time joga sem Felipe Machado, porque ele contundiu, o Felipe Machado, e contundiu não, o Felipe Machado recebeu o terceiro cartão amarelo. Inclusive, até esses jogadores do Cruzeiro, eles não estão tendo muitas contusões neste campeonato, e é o que é muito importante, né? Isso aí a gente está ratificando aqui no o Tempo da Bola. Pois é, vamos aos assuntos de bastidores também, né? O Cruzeiro teve uma boa notícia, negociou mais 3,5 milhões com a União, dívida de 2019 e de 2020, atrasamento de PIS, né? O Cruzeiro não faz as suas obrigações necessárias, que é o imposto de renda, aquele retiro na fonte, o FGTS, etc. O Cruzeiro ele vai deixando acumular. Infelizmente, a contabilidade do Cruzeiro não tenta, de forma alguma, colocar as coisas em dias. Pois é, foi o R, que é o Sérgio Santos Rodrigues, disse que vai fazer um desmanche, né? Vai haver muitas contratações no Cruzeiro, vai haver também muitas dispensas no Cruzeiro, né? Então, é necessário que remodele, que faça outro time. Porque ali, para mim, eu acho que só deve ficar 4 ou 5 jogadores. O resto, né, tem que pegar o caminho, ir embora, porque não deram certo. E quando o jogador não dá certo em um time, é melhor dispensá-los logo para que eles possam procurar arrego, time, trabalho em outra freguesia, como dizia lá na minha querida terra. Então, é isso que eu quero dizer. O Cruzeiro também... está com o Sérgio Santos Rodrigues, e Silvio está com uma negociação adiantadíssima que vai gerar recursos aos cofres do Cruzeiro. Não quis citar o nome do jogador, né? Mas foi tirando aí o Orejuela, porque o Orejuela também já está na bica, né? Já o Cruzeiro tenta a negociação do Orejuela, e está analisando aí umas 2 ou 3 propostas de outros clubes. O Cruzeiro deve vender esse jogador. Até porque é necessário quitar a folha de pagamento de vez do Cruzeiro e melhorar a condição do Cruzeiro neste ano de 2021. Que é necessário, que precisa, esperamos que aconteça, o Cruzeiro possa realmente ter mais tranquilidade na Toca da Raposa, ter novos ares na Toca da Raposa. Por isso que é necessário
que o Cruzeiro quite os seus compromissos. Outro jogador que não deve ficar no Cruzeiro, ele tem contrato até o meio do ano, mas foi, para mim, um dos melhores jogadores da Série B do Cruzeiro, que é Manuel. Vai ser muito triste esse jogador ter que partir e ir embora. Né? É um jogador muito caro, não está nas condições atuais do Cruzeiro. O Cruzeiro vai ser obrigado a deixar esse jogador, né, negociar com outro clube, porque simplesmente o Cruzeiro não tem condição de pagar o que ele realmente merece ganhar. É um jogador que está muito valorizado e não tem como segurar esse jogador na toca da raposa. Né? Entendemos a situação, tem que entender, né, porque o Manuel é um jogador ainda que precisa ganhar dinheiro aí e tem apresentado um grande futebol e conseguiu essa valorização aí. Pois é, gente, eu estou de plantão, Felipão está conversando com a diretoria do Cruzeiro, é o Mazuco, o David, vamos ver se o Felipão está realmente apresentando um projeto amplo e necessário para o Cruzeiro sair desse atoleiro que se encontra, né, e voltar à elite do futebol brasileiro no ano que vem. Hoje nós temos o Campeonato Mineiro, a Copa do Brasil, nós temos também o Campeonato da Série B, que é o mais importante de todos, que precisa aí trabalhar a volta, já ter um time preparado agora, né, que esse time não seja formado de última hora, ter um time para o Campeonato Mineiro, que esse mesmo time seja o time da Copa do Brasil e também do Campeonato Brasileiro da Série B. Felipão ficando, eu acredito que um trabalho muito mais importante, né, coerente, necessário, deve haver na Celeste mais linda do mundo. Olha, estava esquecendo, se você não inscreveu no canal, se inscreva, é muito importante. Nós estamos passando de 700. Olha para você ver, pedindo aqui o torcedor. A nação não falha, a nação é nação. Essa nação cruzeirense sempre comigo, conosco, o tempo todo. Quem é cruzeirense de coração, se inscreva aqui imediatamente neste canal, porque aqui nós estamos trazendo notícias pertinentes, ligadas na Toca da Raposa. Aqui nós não copiamos outros repórteres, etc. Aqui nós vamos diretamente na fonte, tá certo? Agradeço você, cruzeirense, que ajuda a fazer este canal. Estamos firme aí com o nosso Cruzeirão Exportação. Já foi.